report. Time is almost up. Klaus is dead. Really? Leon doesn't die easily. That's fine. We can use him to clean up Sadler for us. We'll let them fight it out. Neither one of them will manage to come out unharmed. Easier said than done. Either way, it's your job to clean up what's left of them when the fight is over. Don't forget who is running the show. Whatever happens, we can't let either of them live to see tomorrow. Our goal is to retrieve the sample. Take out anything that might interfere with our plans. Caralho, galera. Beleza, obtém a amostra. O Krauser tá morto, né? Esse é depois do Leon derrotar o Krauser. O Mike já tá atacando com o helicóptero. Vambora. Welcome. Vamos lá. Got a selection of good. What are you selling? Essa parte dá umas travadas. Eu me lembro que o FPS caía bastante nessa parte. Ah, is that... Thank you. What are you buying? Is that all, stranger? Maleta maior. Thank you. Oh, não tem nenhuma arma aqui. Vamos comprar o mapa da missão, vai. Thank you. Esse scope, mano. Eu não quero isso aqui. Come back anytime. Vambora. Eita porra! Mas já? Meu, já tem um JJ aqui. Matar esse cara na metralhadora, mano. Morreu. Caramba. Caralho, o spray. Vamos olhar os tesouros que tem aqui, mano. Tem tesouro pra cá, pra cima. Galera, like no vídeo, tá? Like e comentário no vídeo pra ajudar o canal. Se quiser, se não quiser, não precisa dar like, não. Se foda também. Vambora. Deixa eu dar mais uma olhada no mapa. A gente já pegou o último tesouro. Pra cá pra baixo tem alguma coisa? Opa, munição. Vambora. Vai tomar flechada. Vi que ela tava perto a bomba. Vambora. A dinamite. Cadê, filho da puta? Vambora. Aí sim. Come on.
Deixa eu ver se tem tesouro. Não, não tem nenhum tesouro. Vambora. Sai fora, maluco. Eita porra! Caralho, os ganados são muito filha da puta. Cadê nossa flecha? Boa. Como é que abre essa merda aqui? Continuar explodindo eles. Não é gancho? Ah, beleza. Bora pra cá pra baixo, mano. O que que tem aqui embaixo? Opa! Ai, caralho! Que filho da puta, cara! Caralho, mano, que ganado, filho da puta! Vamos lá. Será que é só atirar ali? Não, vou ter que subir aqui. Subir aqui, usa tirolesa. Ainda faz o mesmo caminho que o Leon, mano. Só que tudo detonado. Merda.
Olha essa merda, cara. Todo lugar tem um ganado escondido, cara. Mano, se eu continuar ali em cima, eu vou morrer. Aí é foda, velho. O cara começou a metralhar o canto, aí é foda. Loot. Dinheiro. Lado. Mais um, ele morre. Hein, JJ? Boa. Vambora. Não tem mais nenhum tesouro pra cá. Opa. Não, pera. Tá tudo do outro lado. Beleza. Vambora. O ganado da bazuca. O ganado que destruiu o helicóptero. Tá, porra. Tem um tesouro pra essa direção aqui. Emboscada, mano. O cara me emboscou. Vem, filho da puta.
Tem que ficar ligado nessa parte, que vão ter mais 3 tesouros aqui. Deixa eu dar uma olhada. 2. GG, mano. A gente não vai enfrentar o Krauser, né? Eu espero que não. Cara, eu nem uso a shotgun da Ada. Eu acho ela bem ruinzinha. Leon, you okay? Yeah. Sorry, Ada. Leon. Esperou ficar sozinho, né, Leon? We have to get that parasite out of your body. Yeah. But before that, I gotta save Ashley. Fine. Let's split up. Vambora. Ih, mano. Será que vai ter regenerador aqui? Nessa parte aqui? Caralho, um ovo. Caralho, um ovo guardado na parada aqui. Welcome. Got a selection. What are you buying? What are you selling? Nada. Ah. Isso aqui eu vou guardar. Is that... Thank you. Isso aqui eu vou guardar pra gente poder combinar esse tipo de coisa. Munição de shotgun acho que eu vou vender, mano. Granada de fogo. Is that... Thank you. Is that all? Come back. Esses inimigos aqui. Anytime. Tá porra. Sai fora. O saco tá se mexendo ainda, velho. Mano, esse é o regenerator que o Leon mata, cara. Mas ele não levanta pra gente. Que bom.
vambora. Nossa! Ah, o Krauser tá vivo, olha só. Oh, Krauser, I'm sorry. I jumped the gun when I reported you dead to Wesker. Think of all the paperwork I would have to fill out if you were to show up alive. Bem, maluco. Filho da puta. Ah, foi embora. Come on. O Leon tá lá embaixo lutando. Nossa senhora. Filho da puta. Vai embora. Otário. Quase me matei. Vamos lá, spray. Ah, morreu. That's a large thing you have there. But I don't like it when men play rough. Krauser obliterado. Tentou mexer com nós, se fudeu. Opa, tem alguma coisa pra cá, mano. Olha só. Dá pra colocar as pedrinhas já aqui? Dá pra colocar. Vamos encher a nossa vida. Beleza, vambora. Welcome.
got a selection of good. What are you selling? Ah. What are you buying? Cara, não tem nada pra comprar. Come back anytime. Vambora, quase que eu uso hookshot antes de pegar a munição. Esse é o fim do capítulo ou a gente vai lutar com o Lord Saddler? Ah, a gente luta com o Lord Saddler. É verdade, a Ada luta com o Lord Saddler. You'll soon harbor an awesome power. Yet it seems you would rather choose death. I'm taking Ashley back, whether you like it or not. Ah, the audacity of youth. Caralho, mano, fudeu. Caralho. Nossa senhora, velho. E agora? O que eu faço? Eu vou descer. Ele tá atirando em mim as balas que eu atirei nele. Filho da puta. Acho que granada dá conta, não dá? Nossa. Caralho, passou a rola em mim. Não, joguei errado de novo a granada. Flashbang funciona? Será que flashbang funciona nele? Nada funciona nesse filho da puta, mano. Caralho, não consigo sniper ele, mano. Ele é muito rápido.
isso, mano? Caralho, velho! Bora lá de novo, filha da puta! Metralhar esse filha da puta! Quase que eu fui agora. Vamos lá. Tem que me curar com isso aqui. Será que tem planta? Ah, tem uma vermelha aqui, mano. Mano, filho da puta, cara. Thank you. This is going to be hard to explain at customs. Tadinha da Ada. Foi sequestrada. Ih, mano. Já é o final do jogo, já. Ada! Better try a new trick, cause that one's getting old. You okay? I've been better. What's so funny? Oh, I think you know. The American prevailing is a cliché that only happens in your Hollywood movies. Oh, Mr. Kennedy, you entertain me. To show my appreciation, I will help you awaken from your world of clichés. Ada, stand back.
gente já começa assim, beleza. Vou recarregar. Bora lá, hookshot. Pra onde? Ih, mano. Olha a merda, tá cheio de inimigo. Caralho, eu queria pegar a granada. Seguindo. Cadê a bazuca? Vai, Leon. Use this. Explode ele. Acabou. Sorry, Leon. Hand it over. Ada, you do know what this is. Don't worry. I'll take good care of it. Ada! Here, catch. Better get a move on. See you around. Acabou. Separate ways. Acabou. Agora tem uma outra campanha, que é o Assign Me Ada, mas eu não tô afim de jogar, não. Sinceramente. Não, vou dar upload de nada, não. Ah, agora eu posso comprar Chicago Typewriter do Mercador. Bora salvar. É isso, galera. Esse foi o Separate Ways. Eu vou encerrar por aqui. Falou!